close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Acabou de chegar aí na cidade, a pistola já tá dando um rolezão aí. Falei pra ele que ia repicar a marcha, disse que não, pra tocar na maçã. Gostoso o caminhão, show de bola. Que Deus abençoe muito você. Tá bem? Show de bola, que Deus abençoe mesmo. Desconhecido, hein? Reduz aí pra você ver. É simples, não. Apertou. Normal desligar aqui? A tela? Só pra vocês ficarem meio curiosos aí. Quem quiser ver completo e tudo, vai no canal do Babalu Vlog lá. Tá bom? É nóis. Só chegar lá que vai ter bastante conteúdo lá desse caminhão novo aí. Beleza, galera? Valeu, galera. Tamo junto. Abraço. Tudo bom? Bom dia, galera. Bom dia, meu abraço. Fazendo um vento no 113. Botei os defletores ali pra ver como é que ficava. Que na verdade é o seguinte, vou mostrar pra vocês aqui, deu problema no servo. Olha a mancha de óleo ali. Esses tempos eu troquei, vocês acompanharam comigo lá em Ponta Grossa. Agora eu fui sair, não deu embreagem o caminhão. Vou mostrar pra vocês verem, ó. Ó. Então vou levar no mecânico ali pra ele mexer no servo, ver o que que aconteceu. Se é problema no servo, alguma outra coisa. Vamos tentar levar ele sem embreagem, positivo? Não é longe, dentro da cidade, mas o duro é andar dentro da cidade, né? Arranque e para aí. Vamos ver o que nós fazemos, vamos acompanhando comigo, positivo? Funciona, se engata a primeira e bate na partida. Entendeu? Ó.
posso tocar sem embreagem, daí você tá sentado o dia inteiro no caminhão. A única coisa que você faz é dirigir. Tem hora que dá uma arranhadinha. Ainda mais pra você reduzir devagarzinho. A rua bem movimentada agora aqui. Vamos ver o que vai acontecer. É uma rápida. Você tem que entrar nela. Graças a Deus deu boa. Tá bom, galera? Vou chegar no mecânico ali e nós já vamos ver o que tá acontecendo aí. Positivo? Um abraço aí. Vou acompanhando. Já estamos aí, galera, no mecânico. Deu certo chegar? Tinha que fazer uma rampinha ali pra subir. Cadê não ficar muito baixo de mexer, né? Positivo? Tô no Tubarão aqui. Tubarão é um cara respeitado aqui no Castro. Aqui. Deixa eu ver aí. É inteligente pra caramba aí. Então foi desmontado ali o cilindro, tirou. Já fui buscar as peças. Mostrar o lado de cá. Ele também tirou esse aqui em cima. O servo. Na verdade o servo é lá embaixo, o cilindro aqui. Aqui tava bem sujo, tava bem. Também tava bem danificado. Então já vai fazer uma revisão no sistema, porque há poucos dias foi trocado o reparo lá de baixo, né? Então ele não podia ter vazado de volta. Que nem ele falou, é algum problema no sistema, alguma coisa, vamos achar o problema. Então ele tá... Começou desde o início. Daí aqui já tinha problema, aqui já tava tudo gasto aqui. Então aqui tá sendo colocado novo. E vamos ver o que vai rolar lá pra baixo. Deixa eu ver se eu abro, acho que as peças, se ele saiu. Baixar aqui para não dar BO. Baixar a televisão dele também aqui. Colocar no mudo. Então esse é a peça lá de baixo. Esse é o de baixo. Aqui que tava vazando. E essa é a peça velha. Aqui dentro que tá calejado. Vou tentar pôr aqui dentro, ó. Você passa o dedo aqui, você sente que tá calejado. Ó, essa peça aqui trabalha lá dentro, ó. Ó como é que ela tá ali, ó. Você tá vendo que ela nem tá amareladinha. Ela tá tipo trabalhando ferro com ferro já. Aqui também, ó. Então ele tá bem. Aqui se você colocar pra olhar, ó, você vê quando ele tá bem calejadinho. Ele gastou, onde tá aquela marca. Ele trabalha aqui dentro. Esse é o cilindro novo. Daí vai usar esse
Essa pecinha vai usar, mas é igual, ó. Esse aqui é de ferro, esse aqui é tipo um alumínio. E esse é o servo. Que ele revisou tudo, foi trocado os reparos esses dias. Até a borrachinha que tava danificada, eu peguei uma nova. Vamos montar ali pra ver ele. Positivo? Já tá montado ali, galera. Fazendo um ar e ver se vai dar embreagem. Já montou o cilindro. Fazendo um vento aí pra ver se vai dar embreagem. Positivo? O cilindrinho pra sangrar é aquele de baixo lá. Sem aquele ali você não consegue tirar o ar da embreagem. Sem isso aí, ó. Tem que colocar óleo daqui pra lá. O sistema vem de lá pra cá, né? Você coloca no reservatório lá em cima, o óleo vem. Pra você conseguir tirar o ar, você tem que colocar daqui pra lá. O ar subir pra cima. Por isso tem que ter essa peça aí. Pose. Queria mandar um abraço pro Cachopa, lá de Orleans. Cachopa é amigo do Sabãozinho. Conversei com ele no Instagram, no direct lá. Quem quiser conversar comigo no Instagram, só chamando direct, galera. Demora um pouco lá, mas eu respondo. Então, Cachopa, um abração e Deus abençoe, meu amigo. É nóis. E quero mandar um abraço também pro Eduardo Teshima. Ele lá do Japão assiste nós, né, Eduardo? E a sua mãe aqui de Castro, Dona Sueli. Um abração aí, Eduardo e Dona Sueli. Um abraço aí, tá bom? Deus abençoe vocês aí. Vamos experimentar como é que ficou agora, galera, aí. Acabei de tirar da oficina. Foi mexido. Vamos ver como é que ficou aí o negócio aí agora. Positivo? Tá lembrando. O do óleo tá bem sujo. O cilindrinho aqui em cima foi trocado, que nem vocês viram. Graças a Deus estragou na frente de casa. Vê como Deus é bom, né? Não foi na estrada, nada aí. Então, só alegria, né? Puxou de bola aí. Positivo, galera? Deus abençoe a todos. Espero que tenham gostado do vídeo. Abração a todo mundo aí, é nóis. Tamo junto, galera. Tudo é bom.